Menino, o que, que você tá fazendo aí virando meu lixo? Desculpa, senhora, eu só tava com fome. Isso aí não é comida, não. Isso é lixo, vai. Levanta o meu lixo aí. Me desculpa. Vamos? Não comi nada hoje. É você que vive virando lixo aqui em casa, né? Me perdoe, senhora, eu não comi nada hoje. Eu só queria... eu achando que eram os cachorros, né? Na verdade, eu só queria comer a primeira refeição do dia. Eu não comi nada hoje. Vai comer lixo, menino? É porque eu não tenho nada pra comer, senhora. Não tenho nada. Então tá, junta todo esse lixo aí, tá bom? Tá bom. Eu vou juntar, vou deixar tudo arrumadinho. É, eu posso levar essa maçã? Pode, vai. Pode levar, tá no lixo mesmo. Muito obrigado, senhora. Muito obrigado. Tá, por nada. Vai, menino, vai. Não fuça mais o lixo aqui, não. Deus abençoe a senhora. Filha, por favor, leva esse lixo aqui lá pra mamãe. Ai, mãe, por que você não pede pra sua secretária? Eu tô brincando agora. Filha, você esqueceu que a gente tá de quarentena? Que os empregados não estão vindo? Tá bom, mãe, tá bom. Você precisa me ajudar. Tá bom, vou ajudar. Eu odeio levar o lixo. Ui, que nojo. Ah, esse boneco aqui não é mais tão legal. Eu já brinquei tanto com ele, já tá velho. Acho que eu nem quero mais. Eu vou deixar pra comprar uma de marca, né? Nem quero mais. Será que aquela senhora não tá por perto? Poxa vida, ela ficou tão brava aquele dia que eu só fui procurar comida no lixo. Mas, peraí, o que é isso? Mas o que é isso? Nossa, que boneco bonito, num lixo. Não poderia jogar um boneco desse no lixo. Essas pessoas que têm muita gente, elas não dão valor. Mas olha... eu sou sozinho e eu vou dar muito valor a você. O seu nome vai ser João e você vai ser minha família. Porque eu não tenho família. Eu sou sozinho. Me criei na rua, sempre passando fome e comendo resto de lixo. E você, João, você vai seguir comigo. Você vai ser meu grande amigo, meu irmão. Vai ser minha família. Porque comigo... quem me acompanha é só Deus. Por onde eu passo, a cada passo que eu dou, Deus está comigo. E Deus mandou um companheiro para mim, João. Você é muito amigo meu agora. Eu vou seguir. Bom, pelo menos eu não como. E você também não vai precisar comer, que você é só um boneco, né? Mas para mim, você é um verdadeiro amigo. É um irmão meu, tá? E eu vou cuidar de você para sempre. E será que tem comida ali, João? Vamos ver. Olha só, João, espera um pouquinho. Eu já sei, João. Olha só, tem uma latinha aqui. A gente pode... e tem mais uma. João, eu tive uma ideia. Eu acho que eu posso trabalhar pegando latinha. E eu posso vender. João, eu vou trabalhar. Você tem ideia, João? Eu vou trabalhar, vou juntar um monte de latinha pela cidade. E eu vou conseguir comer pelo menos uma vez. Pelo menos uma vez por dia. Olha, João, eu tô emocionado, João. Nossa, será que tem mais latinha aqui? Espera. Olha, João, mais latinha. E uma sacola pra mim colocar elas. João, olha isso. Meu Deus, eu tô muito feliz, João. Eu não encontrei comida, mas eu encontrei uma forma de conseguir comida. João, eu acho melhor a gente sair daqui, porque aquela senhora pode aparecer. E se ela aparecer, ela vai ficar muito brava e vai falar: que você tá fazendo aí, menino? Eu não quero nada de ninguém. Eu só quero alguma coisa para comer e viver assim, porque Deus já me dá um conforto no coração. Eu só quero viver bem. E eu vou viver bem, porque agora eu tenho você, João. Vamos lá, João. Vamos lá. Filha! Oi, mamãe. Por favor, joga esse lixo lá pra gente, porque os secretários não estão vindo e tem que ser a gente mesmo. Tá. Ai, quantos dias vão continuar assim? Toda hora eu tenho que chocar lixo. Tá de que essa quarentena, Capioca? Oi, menininha. Oi. Tudo bem? Sim. Esse lixo é seu? É, por quê? É assim, porque eu tô juntando latinha pra vender e daí eu tô fuçando o lixo pra ver se eu acho. Olha! Menino! É um avião! Você roubou o boneco da minha irmã! Eu não
não roubei o João. O João estava no lixo. João? Ele não se chama João. O João é minha família, meu único amigo. Não, você roubou da minha irmã. Menininha, eu sempre quis voar de avião. Eu tenho a impressão que quando eu tô lá em cima, eu fico... Eu acho que eu fico bem mais perto de Deus, que eu tô lá no alto. Mas, menino, tá aí, devolve a boneca da minha irmã. É dela, mas estava no lixo. Como é seu nome? O meu nome é Maria Clara, e o seu? O meu nome é Rodrigo. Rodrigo, peraí, eu vou perguntar se ela chocou mesmo esse boneco no lixo, porque ela pode ter chocado sem querer. Foi chocar o lixo e chocou o boneco sem querer. Então fica aí. Desculpa, é seu nome mesmo? Maria Clara. Maria Clara, eu nunca roubei nada de ninguém. E é contra Deus. Eu acredito muito em Deus. Então, eu nunca roubei nada de ninguém. Se ela jogou por engano, eu devolvo o João pra ela. Pode perguntar. Tá, menino. Fica aí, tá? Não vou sair daqui. João, pode ser que a gente se separe agora. Pode ser que a gente nunca mais se vê se ela falar que jogou você por engano. Mas olha, de verdade, foi muito bom ter você. Eu amo você. Você foi minha família. Eu nunca vou te esquecer, tá, João? Mas deixa ela chegar aqui. Quando ela chegar aqui, a gente vai ver. Enquanto isso, João, fica onde ela colocou você. Nossa, João. João, tomara que você fique bem. Porque, olha, você é minha família. Meus pais me deixaram. Eu não tenho ninguém nesse mundo. Poxa, agora que eu encontrei um meio, pelo menos, de se alimentar. Catando as latinhas. Olha, eu não espero não te perder nunca, João. Nunca quero te perder. Agora eu só vou esperar que ela me ligue. Ela tá demorando, né? Poxa. Tudo é esse boneco aí. Quem que é esse aí? Ah, é um menino de rua que se chama... Eu me chamo Rodrigo. Dá pra perceber pelo estilo, né? Desculpa da minha roupa, mas eu só tenho essa mesmo pra vestir. Ah, não. Você não tá falando desse boneco aí, Fê. Eu tô tudo porque você comprou ele e você brincou tanto com Sim. ele. Mas eu já tô enjoada dele. Eu quero um de marca muito mais bonito. A gente vai pros Estados Unidos aí a gente compra um importado de marca. Você não pode esquecer. A gente também vai pra vários lugares. Pra Sim. Portugal. A gente também vai conhecer tudo. Você... Desculpa, deixa eu te perguntar. O quê? Você não quer mais o João? Não, eu não gosto dele não, menino. Pode ficar. Sério? Sim. Pode ficar, por quê? Você gostou dele? Porque assim, o João é minha única família. Eu não tenho mais ninguém. Eu não tenho pai, não tenho Calma, mãe. Calma, cadê sua mãe? Como é que ela deixou você vir aqui no quintal das pessoas? Na verdade, eu não me lembro da minha mãe. Eu fui criado na rua. Você... Ai, que dó, Clara. A gente não podia ter falado essas coisas Na verdade, ele. Olha só. Eu sempre venho nesse lixo porque eu sempre encontro muita comida aqui. Olha, é um avião! Tchau, avião! Você... Leva felicidade, avião! Você... Tchau! Você ainda dá tchau pro avião? Sim, o avião leva a felicidade. O avião leva a esperança de cada dia ser um mundo melhor. Pra mim não, eu já tô enjoada de avião, de tanto que eu viajo. Também, é muito chato. Poxa, muito vocês têm várias coisas, né? Sim, a gente viaja bastante. Mas menino, olha só, não é pra você ficar pegando coisas do lixo. Mas eu preciso, eu tô montando. E o que você come? Eu como restos de comida que tá no lixo. Que? Essas comidas aí? Sim. Olha só, eu encontrei outra latinha. Pra que latinha? Nossa! Pra que latinha, menino? Nossa! Acho que isso é um suco, não é? Não, é refrigerante, você nunca viu? Eu nunca tomei um refrigerante. Ah, olha, tá. Nossa! Pra que você quer nossas latinhas? Porque eu tô amassando e vendendo elas. Olha vendendo? Só. Vendendo? Sim, é pra comprar comida. E eu encontrei até uma camiseta. Ai, essa camiseta aí já tá velha, menino. Não pega ela não, a gente não gosta nada dela. Olha, eu sempre venho olhar nesse lixo porque tem várias coisas que jogam fora. Mas... Menina, você quer ficar em casa com a gente? Você parece ser legal e você não tem ninguém. Você pode ficar no nosso quarto. Você pode tomar um banho. A gente compra as roupas importadas pra você. Sim, lá dos Estados Unidos. E a gente pode comprar uma passagem. Na casa de vocês? Sim, e aí? Olha... Eu, o João pode ir junto? Pode! Mas olha só, E a gente pode te dar uns brinquedos que a gente não gosta mais.
mais. É porque tem tanto lá em e casa. E comida, mas, né? Olha, porque você não pode ficar comendo tudo. Vocês são muito legais, mas aí mora uma senhora muito brava que esses dias eu vim pegar um negócio aqui no lixo pra ver se tinha você comida. Você tá falando da nossa mãe? É a mãe de vocês? Sim. Olha, eu não sei. Eu acho melhor eu não ir, não. Por que não, menino? Ai, tem um bicho me mordendo aqui. Menino, então você fica escondido lá no nosso armário. É bem grande. Escondido? No nosso quarto nunca vai. Ela nunca vai te achar. Vocês pode vão fechar? Me dar comida? Sim. A gente vai te dar comida, brinquedos, olha amigos. Só. A nossa empregada fazia um buffet, mas agora que a gente tá de quarentena, a gente não pode. Então a minha mãe que vai ter que fazer. E sério, ela cozinha muito bem. Ela trouxe umas comidas importadas lá dos Estados Unidos. É muito gostoso. A gente eu vai posso viajar ficar pra só lá com os restinhos, não tem problema. Não. Restinho? Você vai comer vai tudo comer pra gente? Uai, eu tô com fome. Você pode comer o quanto você quiser. Vocês comem sempre que tem fome? Sim. A gente estranho. Toma café da manhã. Mas claro, depois a gente tem que fazer exercício. Café da manhã? É eu só muito como bom. Uma vez por dia. Ah, então você vai poder passar a comer muito mais. Sim, geralmente todo mundo come 3 vezes por dia. O que aconteceu? Por que isso? Eu tô com muito medo. Do quê? A mãe de vocês pode não aprovar eu aí. Ah, mas ela nem vai te ver. Você vai, sério? Você pode tomar um banho e mentir pra ela, falar que você é um amigo nosso de escola. É, mas a gente tá de quarentena, né, Clara? Como que a gente vai fazer? Olha, você vai ter que ficar escondido mesmo, porque a nossa mãe não vai te aceitar. Mas ela nunca vai no nosso quarto. Tá bom. É, então vamos lá. Tá, vamos. Vem tomar um banho primeiramente. Não importa se a pessoa é rica ou é pobre. Devemos sempre ajudar. E amar a todos. Beijinhos. Amigo que é...